minhas suspeitas estão cada vez maiores, doutor Lutero. Agora o prontuário da falecida mulher do Bruno desapareceu, sumiu. Amiga, se controla. Como é que eu vou me controlar, Marilis? Como? Eu sempre confiei no Bruno. Eu ia me casar com ele. Agora eu suspeito de que ele roubou a minha filha. Que ele tirou a minha filha de mim. A compatibilidade do teste que eu fiz só é possível entre parentes próximos, muito próximos. Isso quer dizer que a Paulinha pode sim ser minha filha. Como é que você quer que eu me sinta? Como? Eu tô assim, tô descontrolada. As ideias vão e vêm na minha cabeça. Paloma, só há um meio de você saber se é mãe da Paulinha. Fazer um teste de DNA. Pois então é exatamente isso que a gente vai fazer. Agora, um teste de DNA. Vai dar tudo certo. Mais do que certo, mais do que você imagina, tá bom? Eu sei. Eu confio em você, Paloma. Desculpa. Por que você tá chorando? Você tá triste? Não tô triste. Eu tô só emocionada, tá bom? Por causa do transplante? Porque eu te amo. Porque eu te amo tanto, tanto. Te amo tanto. Vai demorar, tá bom? Abre a boca pra mim, só um pouquinho. Não vai doer nada, tá bom? Só aqui no cantinho. Tá doendo? Não tá. Pronto. Ó, já acabou. Nunca um exame de DNA foi tão rápido. Abre logo, doutor Lutero. Eu vou abrir, mas você sabe que esse exame pode modificar totalmente a sua vida, não é? Tá preparada? Paloma, eu tenho muito medo da sua reação. Gente, abre logo isso. Eu passei a noite em claro esperando esse resultado. Sua intuição estava certa. Você é realmente a mãe da Paulinha. Obrigada. Paulinha, minha filha.